Cadu. Oi. Qual? Todo mundo olhando pra câmera. Peraí, só um minutinho, vamos só identificar na imagem aqui, doutor. Então, esse é o Jair, tá? Cabeça baixa, Jair. Jair não está em Então, adiado pelo Fernando e Adalberto, todos que foram presos em Ribeirão Preto. Qual que é o Fernando? Lá no esquerdo, Jair. Tatuado? Isso. Fernando? Então, esse é o Fernando, tá? Na tatuagem. Com tatuagem daqui, você tá aqui. Esse é o Fernando. Tem tatuagem daqui. Esse é o Fernando. Daí, isso, né? Esse é o Fernando. Nós mesmos, é organização criminal. Do lado do Jair é o portão? Do lado do Jair é o senhor Adalberto, o portão. A empresa em Ribeirão Preto. Fornecedor de drogas dentro do Jair. Então, esse é o Gordão. Ô Gordo, você que é o elo de ligação do PCC com o Alfenas? O partido, né? Igual vocês falam em São Paulo? Hã? Nada a declarar? Direito seu, né? Maldito imprensa. Vavá, você é dono de 41 casas lá no Jardim Oliveira, segundo informações da imprensa. É verdade isso? Procede ou não? E outra, você estava com o Comando Vermelho. De repente, você é preso com gente do PCC. Você está conseguindo unir as duas facções em Alfenas? Nada a declarar, né, Vavá? Tá bom. Você, Jair do Pó, gente muito importante, agora gente muito insignificante na cadeia, tá? Você tem 10 casas também, no seu nome, em nome de terceiros? É, isso prova que o crime não compensa, né? Aprenda uma lição, acredita em Deus, viu? E o Deus e Estado é maior. Não existe crime organizado, tá? Quando a águia pousa, os ratos tremem. Leve essa mensagem para vocês, viu?